Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje estou no shopping Canindé, Brás, São Paulo, e vou trazer para vocês a V-Love Confecções. Vamos focar ali no telefone, no Instagram, para não perder tempo e vocês anotarem tudo, gente. É uma loja que trabalha com jaquetas, com jeans, precinho arrasador. Bora lá conferir? A V-Love trabalha com os tamanhos do P ao G5. Aqui nós temos uma jaqueta no Plus G5 por R$140 com capuz, pelinho. Gente, o atacado a partir de 6 peças. Para envio a partir de R$500. Vende varejo somente de sexta e sábado. E o varejo somente as peças no P, M e no Plus. E vocês acrescentem R$20. Temos aqui jaqueta masculina. Vocês estão sempre me pedindo dicas de jaqueta masculina no Plus, R$150 no atacado. Outro modelinho de jaqueta no couro fake por R$120. Olha que bonita, gente. E essa daqui, hein? Ainda teremos bastante inverno. Essa também está saindo por R$150. Moletom. Olha essa aqui, ó. Esse aqui é um conjunto, sai R$120, G3 esse do manequim, olha só, gente, é grande, hein? O bacana é que a V-Love trabalha atendendo a todos os biotipos, tanto masculino quanto feminino. R$130 essa jaqueta bem estilosa, motoqueiro, é isso, gente? Fala pra mim que eu quero saber. Também quero saber se vocês já conhecem a V-Love, se estão conhecendo através do meu canal. Deixa aqui nos comentários. Moletom, R$120. A V-Love é fabricante, olha só. Bem estruturado esse moletom, gente. E olha que bacana. Estou aqui no Shopping Canindé, no térreo, no box 225, que você vai encontrar toda a variedade em jeans da V-Love. Na frente é o outro box que eles vendem as jaquetas. O jeans, como é que funciona? Numeração do 36 até o 48. A skinny, que é essa que eu estou mostrando, sai por R$40. As femininas, 3 por R$120. Somente a flare, que nós temos uma diferenciação de valor, que sai por R$45. Jeans é uma peça democrática, a gente usa o ano inteiro, é atemporal. E aqui você tem várias lavagens, mais escura, mais clarinha, destroy, de jogger. Olha a quantidade de peças aqui. Shortinhos, 3 por R$100. Já calça mão, que sai por R$60, até a numeração 54. Várias lavagens, destroyed, mais justinho, mais larguinho. Você cria looks mais clássicos, mais despojados. Bermudas, R$30, do 36 até o 48. E o preço dessas jaquetas, R$110, gente. Olha só, no varejo vai para R$130 uma jaqueta de inverno forradinha. R$140, R$120 as jaquetas são forradas. Essa daqui, olha, tem pelinho por dentro. Olha que bonita. Gostaram? Jaquetas importadas por um preço aí que você vai comprar, vai revender na sua cidade, tanto masculino, feminino, plus size. Olha só a quantidade, o estoque. Loja que tem estoque vai poder te atender aí com toda a segurança. Eu amei essa daqui, gente. R$120. Moletom da Gangster até o GG. Olha que bonito. Super estiloso. Está saindo por R$80 no atacado. Olha só, gente, as cores que nós temos aqui. Cinza e esse camuflado. Super fashionista, né? Jaqueta sarja é um jeans indispensável no guarda-roupa masculino. Essa está saindo por R$90 até o GG. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Vem que é sucesso, tá na moda, tá no braço.